Bom dia para você, que alegria recebê-lo mais uma vez no nosso dia a dia em família. Vamos abrir a nossa Bíblia em Êxodo 20, versículo 12. Honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Há uma diferença básica entre obediência e honra. O apóstolo Paulo define os parâmetros da obediência em Efésios 6, versículo 1. Ele diz ali, filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isso é justo. Aqui está a condicionalidade associada à obediência. Obedecermos aos nossos pais se eles estiverem no Senhor. Caso não, nem todas as suas recomendações poderão ser atendidas, visto que terão que passar pelo filtro do assim diz o Senhor. Já a honra, conforme apresentada no quinto mandamento da lei de Deus, é incondicional, sem exceções, sem negociações quaisquer. Mas qual a diferença entre honra e obediência? Obediência, do latim obedire, obedire, significa escutar com atenção, pode ser classificado como uma virtude que se define como um comportamento pelo qual um ser aceita as ordens dadas por outro. Honra pode ser definida como a consideração devida a uma pessoa simplesmente por ser quem é. No caso dos pais, estes precisam ser tidos em alta conta, não somente por serem nossos pais. Honrar não é obedecer, é valorizar. Não é escutar, é respeitar. É este o conceito de honra contido nas regras áureas que Deus entregou nas mãos de Moisés em tábuas de pedra. O benefício da honra foi dito que seria um maior período de permanência na terra, Canaã, que Deus havia dado ao povo. Deus estabelece como fator de bênção, caso cumprisse o requisito da honra aos pais, aquilo que os israelitas mais prezavam, a terra, chamada até hoje de santa. O que você mais preza em sua vida? É isso que Deus irá estabelecer como parâmetro para abençoá-lo, caso honre seus pais e passe isso adiante para a próxima geração.